E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Sherman, do curso de guitarra online.net, e eu quero apresentar para vocês o meu aluno Marcos Lansnaster, lá de Balneário Camboriú. E ele estava estudando, ele está tirando o repertório de uma banda que ele foi chamada para tocar, e que vai ser o um repertório do Iron Maiden. E aí ele estava gravando os solos que ele já estava tirando, né? E ele mandou para mim e ele me permitiu colocar aqui para vocês verem, né? Ele é um dos alunos do curso de guitarra online.net. E aí eu queria mostrar para vocês como é que se estuda, enfim, né? Ver o meu aluno, enfim, ver como é que ele toca. E tá bem bacana, tá bem rock and roll. É isso aí, fiquem com o meu aluno Marcos Lansnaster. Tenho certeza que vocês vão gostar porque é muito rock and roll. Abraço!